chácara, na área urbana da cidade de Crixás, no norte de Goiás, que vive o cavalo Faísca, junto com outros animais. Manso e muito bonito, o Faísca é da raça lusitana. O cavalo ganhou fama na região ao participar de cavalgadas e comitivas. Faísca estava sempre na companhia do dono, o produtor rural Valto Fernandes Ribeiro, de 73 anos. A dupla sempre chamava a atenção por seguir na frente do grupo durante os eventos realizados nas cidades do interior. Ele era porta-bandeira representante, né? Ele é pioneiro da comitiva aqui, né? E sempre ele era à frente da comitiva, né? Porta-bandeiras da comitiva. Faísca era o xodó do Valtinho, como produtor rural era conhecido entre os amigos. Mas um AVC interrompeu essa parceria de quase 15 anos. Valtinho morreu 3 dias depois de passar mal, quando estava a caminho da chácara onde ia todos os dias, para ordenhar as vacas e cuidar do Faísca. Meu pai comprou ele desde a primeira cavalgada que houve, né? E ele comprou esse cavalo e parece que foi amor à primeira vista, né? Ele gostou demais, né? Aí comprou esse cavalo e então, foi uma conexão muito boa. Ele já olhou e agradou, foi a paixão à primeira vista, né? Vamos dizer assim. Todas cavalgadas, e ele com esse cavalo, era um amor para ele. Ele achava bonito o cavalo demais e caiu muito grande com esse cavalo. A morte do produtor comoveu os amigos e parentes. No cortejo, a caminho do cemitério, lá estava o cavalo Faísca, atrás do carro funerário. Já no cemitério, na despedida, os amigos tocaram o berrante, um som que sempre fez parte do dia a dia do produtor rural. Foi uma despedida emocionante. Diante do caixão com o corpo do produtor rural, os parentes e amigos tocaram uma música raiz, outra paixão do Valtinho. Uma prece pedindo pros companheiros que perdoe todas as faltas deste peão velho estradeiro. Mas foi a presença do cavalo Faísca que chamou a atenção. Diante do caixão, o animal parecia entender o que estava acontecendo. O cavalo encostou a cabeça no caixão, como se estivesse se despedindo do dono, com quem convivia diariamente. A gente quis fazer aquela despedida a cavalo, o cortejo dele, porque era o que ele mais gostava. Tanto é que ele foi sepultado com a nossa camisa da comitiva, né? Então a gente foi ali com os animais e levamos também o cavalo dele, que era o que ele mais gostava, né? O hobby dele, a paixão dele era o cavalo. E a gente seguiu o cortejo na hora lá do sepultamento. Teve aquele ocorrido lá, né, que comoveu, emocionou todo mundo, que foi a hora que o cavalo chegou bem perto do caixão dele, né? Cheirou ele, tipo uma despedida mesmo. O animal ali correndo lágrimas ali no olho. Eu sou veterinário, né? Já tô no ramo aí há bastante tempo e eu nunca tinha visto uma coisa daquela parte do animal. Você vê que teve ali um sentimento de despedida da parte do cavalo também, sabe? Walter, filho do produtor rural, confirma que Faísca era o xodó do pai. Ele também se surpreendeu com o comportamento do animal diante do caixão. Foi impressionante, né? A gente não esperava a reação do animal, não, né? E nem sabíamos que ia ser daquela forma, né? E até comentando aqui, falando, né, o amor da criação, uma lição de vida, que muitas vezes a criação parece que tem até mais amor que o ser humano. É muito verdadeiro, né? A conexão, o amor da criação com a pessoa, né? Quando é bem tratado, né? A ideia de levar o cavalo Faísca para se despedir do dono foi do Selmi, amigo de longa data do Valtinho. Comentei com o menino dele, o Pedrinho, que eu queria levar o cavalo no cemitério. Ele falou, te vira, pode ir. Falei, eu quero ir puxando ele. Aí nisso surgiu a menina Duda, sobrinha dele, que gosta demais dele. É ele que puxou ela para comitivo, o pai, as irmãzinhas, tudo vai montado.
Aí eu falei, não, a senhora vai montada aí. Em vez de eu ir puxando, a senhora vai montada no cavalo. Chega lá, nós faz um negócio. Falei pra ela, lá nós faz um negócio lá. E chegando lá, o cavalo tava assim, e pedi ela pra puxar o cavalo. E eu fui cutucando, conversando com ele. Nós passou no meio do sumo, no meio do povo. Até nós chegamos mesmo na cabeça lá dele. Ele baixou a cabeça, cheirou várias vezes. Pessoal, tudo. Eu achei que ele ia rinchar. Achei que ele ia rinchar aquela hora. Aí ele baixou a cabeça, ficou numa tristeza danada. Ele conheceu o cheiro, cheirou a cabeça assim. Então que ele encostou o nariz na testa dele assim, ó. Então que ele encostou o nariz na testa dele. Foi muito, muito bonito. Viu? Selmi e Valtinho eram amigos há mais de 30 anos. Se viam praticamente todos os dias. No curral da chácara do Valtinho, Selmi mostra como o cavalo Faísca é manso e bem cuidado. Valtinho gostava tanto das cavalgadas que até transformou a chácara dele em ponto de encontro de cavaleiros que vinham de outras cidades. E ele, além de ser um dos fundadores, né, da comitiva, ele era um companheirão. Um irmão mesmo, nosso, sabe? E que gostava de confraternizar com todo mundo ali, gostava de receber todo mundo na casa dele, como eu te falei. Um dia antes, a concentração era lá na fazenda dele, né? Então, ele era muito acolhedor, gostava do pessoal que vinha de fora. Ainda tomado pela dor, Walter se emociona ao voltar à chácara do pai, onde fica o cavalo Faísca. Valtinho passou mal antes de chegar na chácara. Esse era o caminho que ele percorria todos os dias, no início da manhã e no final do dia. Para quem conhecia o produtor rural e sua paixão pelo Faísca, a despedida no cemitério teve um significado especial. Para nós fica a paixão do animal, né? A retribuição do animal, um amor incondicional que a gente vê ali, né? Um laço que ele criou, que o animal criou com ele, como se fosse familiar mesmo. Uma coisa assim que passa dessa vida, né? De acordo com amigos e parentes, o Valtinho se encantou pelo cavalo Faísca logo que o conheceu. Foi amor à primeira vista. O produtor rural comprou o cavalo e logo começou a participar de grupos de comitivas e cavalgadas. O próximo passeio do grupo estava programado para acontecer no mês de junho. Com a morte do produtor rural, o grupo ainda não sabe como vai ficar o passeio, que era realizado há mais de 10 anos. É que o Valtinho era o porta-bandeira e participava da organização do passeio. E até cedia a chácara dele, que servia como ponto de encontro dos cavaleiros que vinham de várias regiões do estado. Com a morte do Valtinho, os amigos e parentes se revezam para cuidar do cavalo Faísca. O animal é muito mais inteligente que o ser humano. Ser humano é que é animal, o animal é muito ativo, muito inteligente, ainda mais aquele cavalo. Mas senta num banco assim, ferra ele, não tira o pé do lugar. Ali não tem maldade, a lição de vida a gente aprende com os animais mesmo. Walter, filho do produtor rural, se emociona ao falar da relação que tinha com o pai e da falta que ele faz. É muito importante a gente falar pro pai, pra mãe, que você ama ele. Ele é importante na sua vida, porque meu pai, por exemplo, era meu melhor amigo. Meu pai era meu pai, era meu irmão, né, era meu parceiro. Então, a gente não tinha conexão só de pai e filho, né? A gente tinha conexão extraordinária, de brincadeira, de respeito um pelo outro, né?